Hoje nós vamos mostrar a cidade de Vicenza. São Paulo fica na divisa de estado de São Paulo e Minas Gerais, bem próximo ao Rio Grande. Próxima cidade de fronteira também, Minas Gerais. Rio Grande é o que se junta com o Rio Paranaíba e forma o Rio Paraná. Icém, a origem do nome da cidade de Icém é que na língua tupi-guarani significa água doce, que era a antiga denominação do município, chamava Água Doce. Em razão de ter dois grandes rios em volume de água doce. Era um povoado na época, né? Transformou num patrimônio. Até que em dezembro de 1914, o povoado de Água Doce recebeu a denominação de Icém, né? Que significa Água Doce na língua tupi-guarani, sendo elevado à categoria de distrito também. Instalado em 24 de abril de 1915. Uma cidade antiga, Icém, então, né? Icém teve, como distrito, teve vários municípios. Primeiro foi Barretos, depois Olímpia e em terceiro Guaraci, São Paulo. Até que em 1953, Icém se tornou um município, sendo instalado efetivamente em 1º de janeiro de 1954. Cidade de Icém registrou no último censo de 2022 7.819 habitantes. Icém fica próximo a três grandes centros urbanos, que é Barretos, São José do Rio Preto e Catanduva. E faz parte da região metropolitana de São José do Rio Preto. Aí parece um clube, né? Um campo de futebol, dois campos, quadra. E parece um clube aí da cidade. E sempre fica numa altitude de 419 metros acima do nível do mar. Olha lá o Rio Grande, ó, que divide o estado de São Paulo com Minas Gerais. Nós levantamos com o drone e deu para ver o Rio Grande. E logo em seguida, aí, atravessando o Rio Grande, é a cidade de fronteira, Minas Gerais. Aí mais um voo panorâmico, né? Sobre a cidade. Deu para filmar a cidade inteira, porque não é tão grande, inclusive aparecendo a zona rural. Tem uma represa na cidade também. É a represa de Icém e da Sabesp. Nós vamos mostrar aí também num pouco de onde. Aí a represa. Um lugar muito bonito, uma área de lazer aí.
local de caminhada, tinha gente caminhando aí na pista ao lado. Nós voamos aí com o drone também. É bem na entrada de quem chega da rodovia. Bem bonito o lugar aí. Tinha gente fazendo caminhada. A gente queria agradecer aí os 1.206 inscritos que seguem o canal. Continuem com a gente, tem muita coisa boa aí para acontecer. E você que está assistindo ainda não é inscrito, se inscreve no canal. É só clicar ali, inscrever-se. Clica no sininho também, que aí recebe todos os avisos quando sai um vídeo novo no canal. Continuando o voo panorâmico aí, sobre 100. Lembrando que todos os nossos voos são autorizados pelo DECEA. E todas as autorizações constam na descrição de cada vídeo do nosso canal. E sempre foi bem tranquilo para voar, não tinha nenhuma restrição, não tinha aeroporto, nada próximo. E nenhuma interferência também. Aí mais uma vez em cima da represa da Icem, Sabesp. Muito bonito o lugar aí. Como eu disse, com uma pista de caminhada. Olha lá do lado direito, aquela faixa branca lá. Bem bacana mesmo o lugar. Aí a gente começa a órbita, né? Que a gente tradicionalmente faz. Mostrando a cidade numa visão panorâmica. Inclusive o Rio Grande vai aparecer aí. Deu para ver bem aí, aparecendo inclusive um pouquinho do céu, né? A gente faz a órbita na praça, onde aparece a cidade numa visão panorâmica. E agora vamos pro pouso e a despedida final. Então, não se esquece de se inscrever. Vai acabar o vídeo aí, inscreve no canal. Curte, comenta, compartilha. As autoridades da cidade, se quiserem compartilhar em algum site, prefeitura, pode ficar à vontade. Esperamos que todos aí em Icem gostem, na cidade de Icem gostem do vídeo. Tentamos fazer o melhor. Então, muito obrigado. Uma ótima semana. A despedida nossa aí. E o fim do vídeo. Esse é um drone Mini 3.